Como fazer madeira morta em tropical? Qual o melhor estilo de madeira morta para o seu bonsai? E o que usar? Calda sulfocálcica ou verniz? Quer aprender? Bora pro vídeo. Olá, meus amigos, aqui quem fala com vocês é o Thiago. E galera, olha só o novo equipamento, né, galera? A nova ferramenta que a gente ganhou aqui para o canal. Eu recebi, pessoal, uma colaboração aqui do meu amigo Felipe com o intuito de estimular novos aportes e simpatizantes dessa arte do bonsai, né, galera? Então, eu só tenho a te agradecer, mano, muito obrigado mesmo. Se um dia eu puder retribuir, pode contar comigo. Gratidão, brigadão mesmo de coração, mano. Bom, pessoal, nesse vídeo a gente vai estar fazendo um trabalho de madeira morta em uma tropical, né? Para quem lembra, quem é inscrito antigo vai se lembrar aqui daquela nossa buganville mini gigante. Bora lá, que eu vou estar mostrando para vocês o que é que a gente vai estar fazendo nela hoje. E bom, pessoal, aqui está a buganville, tá? Foi feito um trabalho de madeira morta inicial, onde eu usei retífica, né? No caso, galera, eu fiz um improviso, usei furadeira, né? Com um mandril, né? Uma broca, alguma coisa para fazer esse trabalho. Aí de início você olha e diz assim: Thiago, mas o que é isso, cara? O que tu quis fazer nessa madeira morta? Bom, aqui é uma tropical, certo? Eu quero fa falar para vocês, pessoal, os três tipos de estilo de madeira morta no bonsai, né? Vocês que já são mais experientes conhecem o gin e o chare e o uru, certo, galera? O uru que é muito usado em tropicais, né? Mas antes, para quem não conhece, eu vou estar explicando aqui sobre o gin e o chare. O gin, galera, eu vou estar mostrando exemplos aqui de foto para vocês estar vendo, tá? Para ficar melhor a ilustração. O gin é uma parte descascada de um galho. Então, se na planta tiver uma parte de um galho descascado, né, com a madeira morta, isso é um gin, tá? E se você vê uma parte seca, né, uma parte sem casca do tronco que vem da base até em cima, isso, galera, é conhecido como um chare, certo? É uma parte sem casca do tronco. Então, esses dois estilos que eu falei são muito usados nas coníferas, tá? Os pinheiros, né? As coníferas em geral são usados muito esse estilo. Não que não possa ser usado em tropical. Pelo contrário, fica muito legal nos pitecos, tá, pessoal? Nessas plantas de madeira mais lenhosa, fica bonito, tá? Pau-ferro e outras aí fica muito interessante, tá bom? Buganville, madeira mais frágil, né? Estraga mais rápido. Então, se eu deixar aqui um chare, né, ia ser complicado. Até mesmo um gin, porque com o tempo ela pode se quebrar. É uma madeira muito frágil. Então, a gente opta pelo uru, tá, galera? Muito legal o uru em tropicais. Isso fica um trabalho bem interessante. Então, primeira etapa, peguei aquela madeira, né, descasquei. Eu acho que se eu tiver foto aqui, eu vou mostrar para vocês como era essa parte aqui antes, né? Aqui o meu amigo Lohan, do canal Lohan Bonsai Nordeste, ele deu uma ajuda, certo? Ele sugeriu que fizesse uma madeira morta, ficaria interessante. Então a gente vai dar um acabamento agora, porque na época que eu fiz esse trabalho, pessoal, eu não tinha ainda o maçarico, né? Agora eu tenho, um amigo Felipe aí deu esse apoio, cara, essa força. Então eu vou estar finalizando, né? Praticamente continuando aqui esse trabalho. Como? Vou estar passando aqui, pessoal, uma escova, certo? É muito bom usar a escova de aço ou a escova de nylon, né, para estar aqui, ó, passando, tirando esse resto aqui de madeira morta. Esse trabalho é bom fazer depois que você descascou toda essa parte, né, que era verde e secou, que a madeira tinha bem seca. É bom fazer a queima para matar aqui os fungos, bactérias, todos esses troços aqui que vão ajudar a decompor essa parte, né? E depois a gente vai fazer um trabalho nessa madeira. Eis a dúvida, né, pessoal, que eu deixei aí no início: usar verniz ou calda sulfocálcica? É o que eu vou estar esclarecendo aqui com vocês. Então, bora aqui primeiro fazer a limpa desse material e a queima, né, galera? Aqui, galera, como eu falei, né, você tem que fazer um estilo mais parecido com o uru, onde não tem muito relevo de madeira, é mais algo côncavo, tá? Limpando, ó, tirando um restinho de madeira morta aqui, ó, tá? Essa escova é a de nylon, não encontrei a de aço, pessoal, mas é bom estar usando a de aço. Aqui, ó, veio uma brotação muito próximo. Ah, Thiago, tu vai fazer a queima. E aí, cara, não vai danificar essa plantinha aqui, não, essa muda? Bom, pessoal, a gente vai ter que usar um pano molhado, tá? Para proteger essa área vegetal aqui, essa área verde, ó. Essa parte viva. Então é muito bom que use um pano molhado.
tá? Por conta que a chama do maçarico, ela é muito forte, né? Alguns devem estar perguntando assim: ah, Thiago, e como foi que tu queimou essa madeira, mano? Sem um maçarico. Pessoal, é até engraçado aqui o que eu vou falar pra vocês, mas é aquela questão de fazer o melhor com o que tem, né, galera? Mas uma coisa que eu usava era o seguinte, escutem aí, ó. Eu pegava uma vela, tá? Velazinha mesmo, daquela vela, né, de cera. Acendia a ponta da vela e vinha aqui queimando, ó. Galera, eu ficava até com vergonha de mostrar pra vocês, tanto é que eu mostrava só a parte da chama, tá? Dava pra queimar madeira? Sim, pessoal, mas não tem aquele capricho do maçarico, né? Não tem como ficar igual. Mas melhor que nada, né, pessoal? Ok, limpando aqui, agora vamos aplicar aqui o fogo, né, galera? Eita, pessoal, que o negócio é brabo, né? Deixa eu tirar agora aqui com muito cuidado para não quebrar o broto. Ó, fez a queima bacana mesmo, ó, por completo, tá? Passando agora aqui a escova, ó. Tirando essas cinzas, né, pessoal? Essa parte aqui, ó. Tá? Pra gente estar aplicando o que, cara? O que é que a gente vai estar aplicando? Verniz ou calda sulfocálcica? Para quem não sabe, a calda sulfocálcica, ela é feita à base de cal virgem e enxofre, tá? Ela vai calcificar a madeira, evitando que chegue fungo, esses troços, né, bactéria, nessa madeira. E o verniz vai impermeabilizar, tá, pessoal? O que eu vou estar usando aqui é o verniz. Ah, Thiago, mas por quê? Galera, é o seguinte, tropical fica legal a parte da madeira embranquecida, né? Eu sei que tem como modificar, deixar mais acinzentado e tal, né? Porém, não fica tão bonito, tá? Então eu vou estar usando aqui o verniz nessa buganville. Por dois fatores. Questão estética, né? E também funcional, galera. Porque é uma madeira que não pode... Eu evito até regar água aqui nessa parte, ó. Eu jogo água mais no substrato mesmo para não ter o contato com essa parte morta. Por ser muito frágil, né? Olha que legal esse efeito aqui, ó. De rachadura, né? Mostra os veios aqui, ó. E aí a gente vai estar usando verniz. Thiago, qual o verniz indicado para esse trabalho? Pessoal, é o Sten, tá? O Sten é a base d'água, né? E ele é incolor, então ele é muito bom para esse trabalho. Não encontrei aqui em minha cidade o Sten. O que é que eu vou estar usando, pessoal? Olha só, verniz spray, pessoal. Nunca testei isso aqui ainda, tá? Já usei outros produtos, mas isso aqui ainda não. É um verniz incolor, tá? Porém é spray, não é a base d'água, né, galera? Vamos estar usando ele aqui e ver se dá certo, mas a gente tem que fazer isso aqui na planta, ó. Passar essa fita aqui, pessoal, porque independente de ser incolor, né, não deixe de ser uma tinta, né, galera? Então não fica legal esse produto pegando na parte viva dessa planta, né? Então joguei aqui uma fitazinha, ó, certo? E agora eu vou fazer aqui a aplicação, ó, pessoal. Bora ver se dá certo. Eu vou fazer com macete para tirar o brilho, tá, pessoal? Isso aqui é um verniz com brilho, né? É incolor, não vai dar nenhuma coloração, mas pode ficar brilho. Então tem uma tática aqui, uma estratégia bem boa. De uma demão para a outra é uns 3 minutos, tá, pessoal? Olha só o macete, passei o verniz agora, ó. Eu venho, pessoal, com a escova de nylon, tá? E passo sobre o verniz, ó. Certo? Passo mesmo, espalhando aqui, ó. A ideia é ofuscar, né? Tirar esse brilho que ele ia deixar, ó. Para não ficar, pessoal, tão artificial, tá? O brilho ia deixar muito artificial esse trabalho. Então, fazendo dessa forma, eu tiro o aspecto brilhoso, né? Já aplico outra demão e faço o mesmo procedimento.
Galera, tá escurecendo, vou concluir logo aqui, tá? Já passou aqui 3 minutos. Jogo de novo verniz. Olha, ele fica esbranquecido assim, pessoal. Depois ele vem realçando um brilho, tá? Joguei o verniz. Não espero secar, tá, pessoal? Já vou, ó, passando aqui a escova. Olha que legal. Isso vai preservar bastante essa madeira, né, galera? E pronto, meus amigos. Só remover aqui a fita, ó. Trabalho feito, né? Madeira bem trabalhada, olha só. Depois de feita a queima e feito essa impermeabilização, irá durar mais um bom tempo, né, galera? Tem que estar sendo feito uns trabalhos sempre de manutenção nessa madeira morta. Se eu quiser clarear ela, eu posso jogar a calda sulfocálcica, tá? Isso também vai dar certo depois, não tem problema. Ah, Thiago, mas tu jogou um verniz. Acontece quando você joga o verniz e passa a escova, pessoal, você ainda deixa umas fissurazinhas que ainda entra. Eita, ligaram o motor ali. Ainda pega uma caldazinha sulfocálcica, tá? Eu posso estar dando uma clareada nessa madeira para ficar no tom dessa daqui. Isso eu vou ver depois, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu, muito obrigado você que ficou até. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Meu, muito obrigado você que ficou até aqui. Eu estou deixando dois vídeos para você estar assistindo. Forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!